Bom dia a todos. Acho que hoje talvez seja um dos dias mais difíceis da minha vida. Dos dias mais difíceis, realmente, porque aqui é o clube que eu torço, que eu amo, que me apaixonei desde que nasci. Meu pai me levando aos estádios desde muito novo, né? Mas me faltam até palavras nesse momento, né? Porque, pois eu lembro quando aqui cheguei, nunca tive a pretensão de ser presidente. Para mim, o cargo de presidente do Ferroviário é algo muito importante. Então, até eu sempre achei que estava acima e está acima da minha pessoa, e nunca pretendi ser presidente do Ferroviário. As coisas foram acontecendo, como eu disse, torço o Ferroviário desde que nasci, me inscrevi nos primeiros sócios torcedores, depois conselho, até ser chamado para fazer parte, primeiramente para contribuir no início ainda de 2015, onde eu trouxe alguns patrocinadores para o clube, por amor, por paixão, sem nunca ganhar um centavo em troca. Até que no segundo semestre de 2015 eu fui convidado para ser diretor de marketing. Trabalhei muito, trouxe ainda mais patrocínios. Em 2016 pude assumir a vice-presidência, 2017 vice-presidente, 2018 vice-presidente, e em 2019 cheguei à presidência. Foram 7 anos da minha vida dedicados totalmente ao Ferroviário, praticamente que 24 horas ao Ferroviário. Foram dias intensos, foram dias desgastantes, mas gratificantes, de poder contribuir com o grupo que eu amo, de poder dar minha parcela de contribuição. Mas tudo na vida tem um tempo, um ciclo. A palavra de Deus fala isso, tem tempo para tudo. E meu tempo se encerrou aqui no Ferroviário. Meu tempo se encerrou, meu ciclo acabou aqui no clube. Construímos muita coisa, lembra a primeira vez que eu estive aqui como diretor? Nenhuma cadeira tínhamos aqui para sentar. Eu trouxe aqui um patrocinador e nem aonde ele sentar tinha. Construímos muita coisa. Ontem eu cheguei aqui, ontem foi meu último dia aqui, vindo ao Ferroviário trabalhar como presidente, e me bateu uma tristeza de ver tudo que a gente ajudou a construir, tudo que foi feito, né? E chega um momento de despedida. O momento de despedida, ele é realmente triste. Para mim, que sou apaixonado pelo clube, e eu faço isso, sabe? Faço isso de coração partido, para que não chegue ao ponto, para que eu saia daqui como outros presidentes que saíram daqui e hoje já nem querem mais ouvir falar o nome do Ferroviário. Eu faço isso antes que isso aconteça. Faço isso a pedido da minha família. Faço isso a pedido de vários torcedores. Eu, em certo momento, eu participei de uma entrevista aqui mesmo, com o canal do Ferrão, que aqui está, e eu falei uma frase, pode ser que você não lembre, mas eu
permanecerei aqui enquanto a torcida quiser. Permanecerei aqui enquanto a torcida quiser. Aguentei pancada, aguentei uma campanha baixa, futebol tem isso. Aguentei uma campanha baixa, sórdida, é bom que se diga isso, articulada, construída não agora, isso não começou a ser construído agora, até que eu escuto torcedores pedindo a minha saída, que eu seria um mal para o Ferroviário, que o nosso investidor Arthur Boim seria um mal para o Ferroviário, que eu saísse daqui, que o Arthur Boim saísse daqui. E muitas coisas, e isso me corroeu o coração, porque o Arthur Boim, quando a gente fala em investidor, na verdade até hoje o Arthur Boim nunca foi investidor do clube. O Arthur Boim não foi investidor do clube, porque o investidor ele investe, ele espera um retorno, e esse retorno nunca houve. Arthur Boim ajuda o clube Ferroviário com doações, investimentos, empréstimos, desde 2018, com doações de toda espécie, bichos, concentrações, benfeitorias do patrimônio, aquisição de equipamentos, como doação. Então, Arthur Boim nunca foi investidor, já que ele nunca teve retorno. Na verdade, ele funcionou como um mecenas. Ele funcionou como um mecenas. Tem hoje praticamente 3 milhões no clube. Nunca recebeu um real. E eu não posso ver, como eu disse, eu ficaria até o dia que a torcida quisesse. E eu vi essa torcida pedindo a minha saída. Pedindo a saída do Arthur Boim. Coisa que não é justa também com ele, e a gente não precisa disso. E, como eu disse, eu fui alvo de ataques com campanha baixa, sórdida, né? E fizemos uma carta de intenções que foi muito mal interpretada, né? Inclusive, alguns setores do clube classificando essa carta como chantagem do investidor. Pois eu queria dizer aqui hoje, eu estou renunciando ao meu cargo de presidente do Ferroviário. O Arthur Boim está renunciando o cargo de diretor de futebol do Ferroviário e está doando tudo que emprestou, investiu, que colocou dentro do Ferroviário. O Arthur não quer um real de volta. Um real. O Arthur quer paz agora. Quer paz. Não quer um real de volta. Quer ser um homem totalmente desvinculado do Ferroviário. O patrocínio do Arthur Boim, que aqui está. Está sendo também, é um pedido dele que seja retirado a partir de hoje, a partir dessa data, que seja retirado o patrocínio do Arthur Boim, para que o seu homem seja totalmente desvinculado. E como eu disse, houve um pedido da torcida, né? Na verdade, de alguns torcedores, eu não posso nem generalizar, mas eu disse que enquanto a torcida, quando a torcida não quisesse a minha saída, teria. Mas o principal pedido veio da minha família. Chega um momento que começa a preocupar meus pais, meus irmãos, minha esposa, minhas filhas que viveram tudo isso comigo esses sete anos. Chega um momento que elas mesmas não aguentam, elas queriam se ver livre, elas não queriam ver o esposo, o pai, o filho sendo atacado diariamente, maldosamente, até que chega um ponto que mexe com a sua família.
E aí mexeu com a minha família. Mexeu com a minha família. Me dói o coração. Me dói o coração, mas as minhas esposas, minhas filhas que estão comigo no dia a dia, elas sabem o momento certo. Embora esteja aqui doendo no meu coração, mas eu saio de cabeça erguida, tranquila, de que dei minha parcela de contribuição enquanto torcedor do Ferroviário. Enquanto torcedor do Ferroviário, que continuarei sendo, estamos saindo hoje, entregando o Ferroviário bem melhor do que o que recebemos. Ferroviário hoje, em 52º do ranking, entre os 60 maiores clubes do país, participando de campanhas nacionais todos os anos, coisa que há décadas não acontecia, com todos os seus setores bem estruturados. Estamos saindo hoje com absolutamente todos os jogadores, comissão, fornecedores, todo em dia. Então estamos entregando tudo em dia. O Ferroviário hoje está totalmente em dia com as suas obrigações. O Ferroviário hoje, que nós estamos entregando, fora da zona de rebaixamento, com 21 pontos a disputar. Só espero que mantenham esse Ferroviário assim para que eu e minhas filhas possamos continuar a ter time para torcer. Mas estamos entregando o Ferroviário hoje com tudo em dias, com todas as suas certidões válidas, todas as certidões. Fiz questão de trazer todas. Inclusive, essa é a trabalhista, zero. Todas as certidões válidas. Estamos entregando o Ferroviário hoje com todas as certidões válidas, fora da zona de rebaixamento. Espero agora ter paz, né? Espero poder um dia voltar às arquibancadas junto com a minha esposa, junto com as minhas filhas, vestir de novo a minha camisa do Ferroviário. Jamais deixarei de amar esse clube. Mas, como eu disse, estou hoje renunciando. Gostaria de brevemente ler minha carta de renúncia. Justíssimo senhor presidente do Conselho Deliberativo do Ferroviário Atlético Clube, Cássio Pinheiro Cacau, venho por meio desta carta comunicar minha renúncia ao cargo de presidente da diretoria executiva do Ferroviário Atlético Clube. Referida manifestação se dá em caráter irrevogável e é pautada a partir de uma lamentável sequência de acontecimentos recentes que ferem as mais básicas expectativas de lealdade, respeito e boa convivência. Elementos tão necessários para o saudável cotidiano político de qualquer entidade esportiva. Gostaria de deixar registrado oficialmente todo o meu esforço e dedicação desde que assumi o desafio, ainda como diretor, no ano de 2015, no intuito de somar esforços para o soerguimento de nossa querida instituição, que à época encontrava-se mergulhada na segunda divisão do Campeonato Cearense. De imediato, trabalhei arduamente e gratuitamente na captação de patrocínio junto a marcas e empresas até então inéditas do clube, focando posteriormente nos esforços em inúmeras ações que tiveram como consequência a edificação da nossa marca, patrimônio físico e história vitoriosa de conquistas. Participamos ativamente do resgate do nosso amado Ferroviário Atlético Clube, com participações nos principais campeonatos nacionais, figurando hoje entre os 60 clubes mais bem ranqueados do Brasil, colocação nunca antes alcançada em sua longa história. Além do retorno às disputas da Copa do Nordeste pelo segundo ano consecutivo, nas fases eliminatórias de 2022 e 2023, conquistamos vagas para a Copa do Brasil nos anos de 2018, 2019, 2021, 2022 e já conquistada para 2023.
Torneios são vitrine e grandes oportunidades de retorno financeiro. O vice-campeonato cearense em 2017, o bicampeonato estadual, a Taça Parisópolis em 2018-20, a Taça dos Campeões Cearense em 2019, além do mais relevante título nessa história, o Campeonato Brasileiro da Série D em 2018, que nos deu o acesso à Série C. Título que eu muito me orgulho, eu era o vice-presidente, mas que participei ativamente, e os meus pais de diretoria sabem disso, como participei ativamente para que isso fosse construído. Além dos feitos esportivos supracitados, destaco-se os inúmeros avanços estruturais e patrimoniais realizados a partir do ano de 2017, tal como a inauguração da primeira loja física oficial do clube, a Ferro História, reformulação do programa sócio-torcedor, através da contratação de empresa especializada, realização de encontros e reuniões voltadas aos sócios, lembra aqui do café da manhã com os sócios, infelizmente muita coisa parou por conta da pandemia, minha gestão foram 3 anos de pandemia, mas criei o café da manhã com sócios, criei o Tubarão de Ouro, tivemos festas lindas com o Tubarão de Ouro, reformulação do programa sócio-torcedor através da contratação de empresa especializada, realização de encontros e reuniões voltadas ao sócio, relembro aqui também o fórum, os fóruns que nós fazíamos, o Avança Ferrão, inúmeras ações de sorteio entre os torcedores, revitalização da Vila Olímpica de Cabral, com modernização do gramado, implantação do sistema de energia solar, construção de salas especializadas para comissão técnica, fisioterapia, rouparia, implantação do departamento de fisiologia com aquisição de equipamentos especializados de alta tecnologia, ampliação do centro de treinamento do clube através de parceria firmada com o SESI, criação da estação cultural que resguarda todos os troféus e objetos importantes do clube, o registro da marca ferroviária junto ao INPI, com a consequente contratação de empresa especializada em licenciamento de produtos, criação de marca própria para material esportivo, diversas ações sociais com foco de resgate do pertencimento do clube junto à comunidade da Barra do Ceará. A profissionalização dos departamentos jurídico, contábil, médico, regularização do clube perante os órgãos jurídico-administrativo, permitindo assim a emissão de certidões, laudos e demais documentos exigidos para o fiel cumprimento das atividades diárias da instituição. A negociação e a quitação de inúmeras causas trabalhistas que durante anos inviabilizaram a vida coral, a criação de um departamento comercial que realizou os maiores contratos de patrocínio da história do clube, notadamente a empresa Lenia, a expansão da marca ferroviária em esportes eletrônicos. Nos últimos 3 anos, estando à frente da presidência, tenho sido alvo diariamente de uma série de ataques, ofensas e manifestações de todos os tipos. Algumas, inclusive, que acabaram desencadeando conflitos judiciais na esfera criminal. No entanto, sem nunca esmorecer e envidar todo o meu esforço diário em busca de empreender sempre o melhor para a consolidação do ferroviário entre os principais times do país, tenho plena consciência que o futebol apresenta de sabores. E a vida política de uma equipe é repleta de percalços, traições internas e atos de covardia. É preciso registrar que mesmo diante do recente cenário vergonhoso encontrado nos bastidores do clube, sempre alinhei as minhas intenções e práticas ao lado do nosso principal investidor e diretor de futebol, o senhor Apoluim. O que eu aproveito para agradecer imensamente por tudo que fez ao Ferroviário. Preocupado com a sustentabilidade financeira de nossa agremiação em termos de futuro, justamente compreendemos que o clube ainda é extremamente dependente de investimentos externos para manter-se ativo e para apresentar níveis mínimos de competitividade nas diversas competições estaduais, nacionais e regionais que estejam inseridas. Sempre tratamos o Ferroviário Atlético Clube com zelo e responsabilidade, cumprindo fielmente todos os acordos definidos com os atletas, treinadores e demais fornecedores. Minha renúncia ao cargo se dá com o clube rigorosamente em dias com suas obrigações, com todas as suas certidões válidas, e disso muito me orgulho. Nosso investidor Arthur Boim, na qualidade de diretor de futebol eleito,
subscreve este documento e também manifesta tacitamente seu comunicado de renúncia em caráter irrevogável da diretoria executiva do clube a partir dessa data. Na qualidade de investidor, o senhor Arthur Boim declara também que transforma todo o seu recurso investido em empréstimo, em doação ferroviária Atlético Clube. Fora os recursos já doados em premiações, concentrações, aquisições de equipamentos, benfeitorias no patrimônio do clube, ratificando o real comprometimento e responsabilidade para com o clube, revelando que ainda durante os últimos 5 anos que investiu, emprestou e doou recursos ao clube, onde nunca foi ressarcido em nenhum valor, com 0 retorno. Desejamos sorte ao querido ferroviário a partir desse instante em que continuaremos a acompanhá-lo com carinho e atenção, mas somente à distância. Temos absoluta convicção que o clube estará bem entregue e sob os cuidados de pessoas extremamente capazes, comprometidas e determinadas a fazer mais do que efetivamente conseguimos empreender nos últimos meses. Abrimos espaço, portanto, para que os talentos internos, em termos de gestão de futebol, principalmente, possam mostrar serviço e comprovar na prática o que afirmam saber fazer na teoria. Estaremos na torcida. Faço questão de repetir o último parágrafo. Desejamos sorte ao querido ferroviário Atlético. Estaremos sempre na torcida. Estamos aqui abrindo espaço para que os talentos internos em termos de gestão de futebol, principalmente, possam mostrar serviço e comprovar na prática o que afirmam saber fazer na teoria. Estaremos na torcida. Este era o meu pronunciamento. Renuncio ao cargo ferroviário. O ferroviário estará entregue na mão de quem sempre pediu. Inclusive, com um pedido recente, tenho que deixar isso claro e declarado, que o vice-presidente do clube pediu para assumir o futebol, fez esse pedido ao presidente do conselho, e ele tem hoje não só o futebol ferroviário, ele tem hoje todo o ferroviário para administrar. Desejo sorte e desejo que ele possa continuar o trabalho intenso de crescimento que o ferroviário vem tendo nos últimos anos, e que ele possa também continuar mantendo todas as obrigações do ferroviário em dia, como estamos entregando hoje. Com tudo em dia, jogadores, funcionários, fornecedores, com todas as certidões, saímos de cabeça erguida. Eu e Arthur Boim saímos de cabeça erguida. Queria agradecer mas hoje é um amigo que eu ganhei nesses dias de convivência. Queria agradecer ao Thiago Alves, vou deixar que ele mesmo se pronuncie, mas queria agradecer, Thiago, e lamento por você, pelo trabalho que tinha sido iniciado, trabalho com mentalidade vencedora, de conquistar, o trabalho que estava buscando aí trazer profissionais agora de alto nível também, um trabalho de preocupação do corte do gramado à viagem, o trabalho para que nada faltasse aos jogadores, um trabalho extremamente profissional, que você tinha iniciado, tinha planejado, tinha dado sequência, mas eu vou deixar que você mesmo agora se produzir. Eu queria realmente só agradecer, dizer que você ganhou um amigo, um irmão, e que estaremos juntos aí, não, talvez não no futebol, mas na amizade, na ligação, no bate-papo, né? Me perdoe por esse brevíssimo tempo que ficou, mas, como eu disse, um tempo muito intenso. Quero agradecer também
para agradecer a todos os jogadores, ao meu amigo, executivo de futebol também, Leandro, que eu trouxe, que está lá agora cumprindo a sua missão. Deixar meu agradecimento ao Leandro, a todos os meus pares de diretoria, que sempre me apoiaram, que sempre trabalharam muito para manter esse clube, que sempre trabalharam muito e que nutrem também de um grande amor por esse clube. Agradecer aos funcionários, agradecer a todos os funcionários que sempre se dedicaram imensamente, enfim, a todos que fazem o Ferroviário. Saio daqui hoje do cargo de presidente, mas continuo na torcida, continuo carregando no peito e no sangue as cores corais. O restante da diretoria deve se pronunciar futuramente. Presidente, eu é que te agradeço, mas não te agradeço como um profissional que chegou ao clube e com 10 dias, como o senhor com as suas palavras disse, viveu intensamente, chegando aqui às 7h30 da manhã e saindo 10 da noite. Esses profissionais que aqui estão, colaboradores, podem testificar. Eu quero te agradecer pela sua mentalidade, pela mentalidade do Arthur, mentalidade de pensar grande, mas não só no pensamento, mas sim na prática. A minha vinda para cá, ela entra numa esfera de querer mudar processos, de querer mudar pensamentos, de querer colocar o Ferroviário num patamar junto com todos que aqui estão, comissão técnica, prestadores de serviço, colaboradores, que vai desde a tia da cozinha, que alimenta os profissionais, os atletas, ao nosso funcionário mais antigo, que zela pelo campo como se fosse a vida dele. Mas a minha gratidão, presidente, ela vai muito além, porque hoje eu tive o privilégio de sentar nessa cadeira como executivo de um clube em que, eu não tenho a menor dúvida, está tendo um retrocesso na sua história. Eu tive o privilégio de sentar na cadeira como executivo de um clube que, como o senhor muito bem disse, está entre os 60 melhores do país e hoje, infelizmente, com a sua saída, com a do Arthur, eu nunca vi nada igual na minha vida. Nesses anos todos meus de futebol, desde a minha época de atleta, pedirem a saída de um empresário bem sucedido na sua vida particular, que só alimentou, que só ajudou, que só fez com que tudo, isso eu posso falar porque eu tive em minhas mãos, presenciei, conversei, como o senhor viu, todos os dias, trouxe atletas na minha sala, trouxe profissionais na minha sala, conversei do jardineiro à cozinheira, fui em todas as áreas do clube e pude presenciar que está tudo em dia no clube, que o pensamento de todos era que junto com a minha chegada pudéssemos alcançar voos mais altos, pudéssemos botar esse trem, desportivamente falando, no trilho. E hoje eu vejo uma mentalidade retrógrada, uma mentalidade mesquinha, pequena, de uma parte que gritava o seu nome, chamando de quadrilha. Eu pude, infelizmente, no meu único jogo aqui, escutar isso, mas de uma parte que não é da torcida do Ferroviário. Aquilo ali não é a torcida. A verdadeira torcida do Ferroviário, apaixonada, que quer ver esse clube aonde ele deve estar,
deveria estar e deve estar, essa torcida não grita isso. Essa torcida sabe o que o senhor falou aqui agora. Eu não. Eu estou há 10 dias no clube. Mas a verdadeira torcida sabe como era o Ferroviário antes da gestão de vocês e como o Ferroviário está hoje. Mas, volto a repetir, pessoas com mentalidade pequena, mesquinha, porque está olhando para si próprio, vaidosa, porque está querendo poder, não está pensando no Ferroviário. Uma parcela pequena, que eu não vou chamar de torcedor aqui, essa não está pensando no Ferroviário, essa está pensando em tumultuar o ambiente, retroceder uma caminhada que estava a passos largos para juntos, volto a repetir, juntos, mudarmos de patamar esse grande clube de futebol brasileiro. Não vou me alongar mais, quero deixar aqui o meu agradecimento, encarecidamente, a todos os profissionais desse clube, todos que me acolheram, que me abraçaram, que me receberam aqui como se eu já estivesse nesse clube há anos. Saio hoje com o coração partido. Pode ter certeza disso. O Ferroviário ganhou um torcedor. Porque pude intensamente viver e sonhar em ver esse clube numa outra esfera, num outro momento. E quando eu digo isso, eu falo de tudo. Falo de estrutura física, falo de mentalidade de gestão, falo de ter um gramado cada dia melhor, falo de ter uma alimentação cada dia melhor, tudo, porque eu tive o respaldo seu e do Arthur Boim para fazer isso. E isso é que me dói, de não poder dar essa continuidade. Hoje eu digo olhando para essa câmera, mais três profissionais nível de Série B estavam apalavrados para desembarcar aqui em Fortaleza. E isso eu falo para as câmeras porque eu falei para os atletas. Eu cobrei os meus atletas antes da viagem. Eu disse olhando no olho deles que novos profissionais iam chegar para nos ajudar, para agregar junto com eles, para dar respaldo para o Sidney, que é um grande profissional. Eu quero aqui também em público agradecer aquela comissão, o Café, o West e todos os profissionais, fisioterapeuta, que é dedicado, que chega aqui de manhã, fisiologista, nutricionista, as cozinheiras que fazem a comida com o maior amor, todos os jardineiros, enfim, do porteiro. Eu fazia questão de parar no meu carro todas as manhãs e conversar com todos eles, entender esse processo. E todos eu via paixão no olho, na alma, por esse clube. E é por isso que me dói, presidente, por poder não dar continuidade a esse trabalho. Mas eu vou fechar falando o seguinte: lealdade a gente não compra, respeito a gente não compra, a gente conquista. A gente conquista. E o clube, eu vou deixar a última frase, o clube é feito por pessoas. Pessoas. Antes de você pensar na bola entrar, pense no ser humano que está atrás. Pense nas vidas, nas famílias que dependem cada dia do seu pão e que entram aqui para dar o seu melhor. Muito obrigado. Muito obrigado, presidente. Tiago, queria inclusive que, antes de você encerrar, deixar registrado que todas as providências para o jogo de amanhã foram tomadas. O Arthur é um cara, não tem palavras, tu está entregando a carta de renúncia hoje juntamente comigo. E deixou registrado que até o jogo de amanhã, perfeito, e ainda estará garantido um bicho de R$25.000 pela vitória. Pela vitória. Ele está entregando, estamos entregando a carta de renúncia hoje, e o Arthur garantiu que ainda amanhã ele vai pagar. Além de todas as providências já tomadas para essa partida, além de amanhã, o bicho pela vitória de R$25.000 continuará garantido. Ele fará o pagamento. Capitão da equipe. Obrigado, obrigado a todos, comissão técnica, profissionais dedicados, jogadores, funcionários, a todos que fazem o Ferroviário, a torcida, a torcedores que sempre me apoiaram, que acreditaram em mim, no meu trabalho,
que vão nas minhas redes sociais deixar palavras de apoio. Outro dia reunimos aqui todos os jogadores e às vezes a gente nem não tem noção de, às vezes, de onde pode vir uma palavra de apoio. Eu essa semana recebi uma mensagem de um atleta nosso da base, não sei se sub-16, 17, não sei nem se está escolinha, me segue no Instagram e me mandou uma mensagem no direct: presidente, estou com você, tudo isso passará, segue em frente, que Deus te abençoe. E um garoto da base que eu nem conheço, pessoalmente, talvez já tenhamos nos encontrado. Mas eu quero agradecer, inclusive, a todos, aproveitar a mensagem desse jogador da base, desse atleta de futebol ferroviário da base, para agradecer a todos os profissionais que me dão muito orgulho hoje da base do ferroviário, de uma base que tem se revelado jogadores, de uma base que hoje controla todos os seus ativos, que os jogadores são ativos do clube. Os ativos do clube hoje não desaparecem. Agradecer a todos esses profissionais de base que estão fazendo um trabalho grandioso. Genivaldo na coordenação, Albano sub-17, Marcos Rogério sub-20, vou citar aqui os principais, mas na verdade os líderes desse trabalho de base. Agradecer. Tivemos essa semana a visita do técnico da Seleção Brasileira Sub-17, olhando nossos jogadores. Isso é fruto do trabalho também do Thiago. Junto com o nosso coordenador Branco. Né? Junto com o nosso coordenador Branco da Seleção Brasileira, do CBF, que me ligou, que me disse que eu estava contratando um grande profissional e que a gente contasse com o apoio dele. Queria agradecer também. Queria agradecer ao meu amigo, presidente da Federação Cearense, Mauro Carmelo, pelo apoio que sempre me deu, enquanto aqui estive na diretoria, na presidência. Agradecer realmente a todos, mas principalmente a minha família. Dizer que eu acredito que agora vocês terão paz, terão um esposo, um pai mais presente, que durante esses últimos 7 anos perdeu aniversário de filhas, perdeu às vezes dia das mães, dia dos pais, viajando aí Brasil afora com o ferroviário. Para que o grupo sempre tivesse ali a presença do presidente, tivesse ali o sentido que tem um apoio, nós estaríamos juntos. E a minha família ganhou hoje de volta o pai, o esposo, que por muito tempo dedicou muito do nosso tempo em família para estar com a família ferroviária. Não me arrependo em hipótese alguma, e eu deixo que a história conte o momento, que a história nos julgue. Obrigado. E é o que você falou, realmente lealdade, confiança, são qualidades indispensáveis ao ser humano, e isso não se compra, isso se conquista. Um grande abraço ao torcedor Coral, que Deus continue abençoando esse clube. Podem ter certeza que esse clube, todos que fazem esse clube, continuará nas minhas orações. Podem ter certeza que vão ter, já tinha um presidente, vão ter agora um ex-presidente que todos os dias, dobra os seus joelhos no chão ao nosso Deus, pedindo que abençoe esse clube. Tem uma frase que eu, nos pais de diretoria devem lembrar, e quando ingressamos aqui na diretoria e as preocupações financeiras eram grandes,
Hoje conseguimos plantar, deixar algumas receitas para o clube, mas o Ferroviário era receita zero. E eu lembro que quando ingressei no clube, a preocupação de todos os diretores era grande. E eu falava o seguinte: Deus vai suprir. Deus vai suprir. Não se preocupe, vai vir. Deus vai nos dar a provisão. E Deus sempre nos deu a provisão. Deus sempre supriu. Até o dia de hoje, Ele tem suprido. E eu vou continuar orando, torcendo a favor, coisa que algumas não fizeram. Mas eu vou continuar orando, vou continuar torcendo e apaixonado pelo nosso amado Ferroviário Atlético.